Jovem Basic Atucida Racing participa formação com a preservação ambiental. Jovem Basic Atucida Husi Capital Dili participa formação Lorongida com a preservação ambiental. Formação de facilita Husi Secretaria Estado Ambiente SEA atuhasai conhecimento jovem com a oensa cuida no radomi ambiente. Diretora Ambiente Amênica Machado Hateten, além de preservação ambiental, participantes Siramos retam informação com a área agricultura, educação no Selectan. Juventude Sira Dala Barak, ita observa e atasi ibon, Sira na fatin hamotuk mobiliza, Sira ba hililisu e atasi ibon na ba, hatudu katasir na consciência ni iha. E na mos brigada ambiental, na beke halau ni aktividade lubukida, Sira halo asam prevenção ba iha desastres naturais e foho lolong, Sira halo estabelece terasu, na mos Sira halo sada trava kadalak, Sira kuda ayuang lubukida, ne progresu ida, e indikador ida hatudu katak juventude Sira Fuensai Timor Leste, ne hanoi ne beke dia kuin sahkar de desenvolver ai dobing dene. Ex-secretário Estado Formação Profissional no Emprego Nívio Magalhães, Anessan Mos Facilitador, encoraja jovem Sira a tu inclina an e a atividade uaiuen, no la bele lá com vontade ho de aprende boat phone. Ni hateten, Anessan Foinsae tem que ativa no ia hanoi crítica ho de desenvolver nação. Anessan, juventude e tela bele reindei. Mai bai ta tengi hakas an halo esforsu tomak tambarai dene atu saidia atu sai prospriu atu ia futuru ira nebe dia kliu tengi involve juventuri sira i tengi mos juventuri sira tengi sai parte ira usi solusaun ba problema nebe nasaun hasoro precisa hasai itene conhecimento habilidade no mos ka karakter dia Nívio Magalhães pela cidadão roto a do seu lixo do Irnia Fatin, onde ela estraga ambiente. Entretanto, jovem Hiragne participa e a formação refere a foi concorre a oportunidade ne, lihusi página Facebook Secretaria Estado Ambiente. Lúcia Tilman, Miguel da Costa, RTTL. Hai, telespectadores, atu hetan informação atuais no factuais, que talu a inscreva. No hanehan butang notifikasi, hodi fo komentari no fahetutan, ba media selo.